Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz e Deus a todos. Bora começar mais um vlog aqui no canal, mas antes quero desejar aquele dia abençoado, maravilhoso a todos vocês, um dia em paz, tranquilo na presença de Deus. Que Deus prepare tudo o que você tem por necessidade, prepare para a gente aqui também. Que Deus nos dê muita saúde para desfrutar das bênçãos recebidas de Deus. Oi, gente! Você vai fazer bagunça hoje? Vou nada! Vou nada! Não! Fala assim, gente, tá chovendo. Eu não gosto muito da chuva, porque eu quero bagunçar. Não posso bagunçar, gente. Não posso. Quando tá chovendo, eu tenho que ficar quieta. Eu não consigo ficar quieta, gente. É. Gente, hoje eu não fui fazer atividade, né? Porque tá esse tempo muito frio. Vai cair aí. Tá esse tempo muito frio, gelado. E tava garoando cedo, fraquinho, mas tava. Agora parou, né? Então eu não quis arriscar. Porque eu falei assim: ah, vou ir pegar a friagem, né? Pra ficar doente. E durante o dia fica mais difícil de eu ir. Que nem hoje eu tenho live com os grupos, né? E aí eu tenho que marcar pesagem, eu tenho que editar projeto, né? Então fica complicado de eu fazer durante o dia, por causa dos compromissos que eu tenho. Se eu for à noite, provavelmente também vai estar mais geladinho. Então eu vou ver se eu consigo fazer algo em casa mesmo, até passar essa época aí mais fria, né? Eu vou fazer o quê, gente? Eu não sei se eu encho o tanquinho. Eu acho que eu não vou encher o tanquinho. Eu vou programar a máquina porque não é tanta roupa. Só que aqui em cima, na parte coberta, eu tenho só essa parte aqui para estender roupa. E aí eu não posso deixar acumular muita roupa, porque senão fica uma roupa em cima da outra e aí demora muito mais para secar, tá? Lá no salão, eu estendia lá embaixo antes. Só que nós tiramos, tinha um monte de fio, sabe? Tava coisa mais feia, tinha um monte de fio espalhado no salão, e aí nós tiramos todos os fios de lá, as cordinhas, né? E aí não tem mais. Mas se for necessidade, né? Se eu ver que esse ano esfria muito, chove muito, porque só de estar gelado assim, já demora bem a roupa secar. Por exemplo, se eu lavar hoje, ela vai ficar aqui no coberto 2 dias, hoje e amanhã. Eu só vou recolher no outro dia. Se eu ver que tá demorando muito, aí eu vou ver se o Xande faz mais no cantinho para mim um varal, porque da outra vez eu fiz improvisado, na correria, sabe? Tava reformando aqui, não tinha nem varal para estender roupa. Eu cheguei lá, amarrei uns fios assim de coluna a coluna, né? E aí até quando a gente ia lá, acabava batendo a cabeça. Então, se eu ver que precisa, eu peço pro Xande fazer lá, porque aqui, ó, o beija-flor aqui seria nessa parte. Ou essa parte aqui toda, mas aí fica feio, né? A pessoa chega em casa, visita, tá aquele monte de roupa estendida de frente assim. Então, se eu tenho a opção lá embaixo, dá para eu fazer lá embaixo. Se eu não tivesse, eu colocaria aqui mesmo, tá bom? Mas é isso. Então, acho que eu vou programar a máquina e eu perguntei pra Amanda se dá pra ela fazer um botox no meu cabelo. Porque faz bastante tempo que eu não faço. E o meu cabelo, ele é liso, tá, gente? Meu cabelo, ele é liso, eu não faço progressivo, essas coisas. Ele já é dele mesmo, tá? Só que assim, às vezes nasce alguns cabelinhos mais rebelde. Ou eu gosto de diminuir um pouco o volume também. Aí o Botox é pra isso, tá? E aí tá nascendo bastante branco, gente, olha só. Aí os brancos, eles, além deles virem branco, porque o problema não é vir branco, o problema é que eles vêm rebelde. Entendeu? Tem cabelo branco que você vai olhar, ele tá assim, ó. Ele tá parecendo uma bandeira hasteada na sua cabeça, né? Não sei por que que ele vem rebelde desse jeito. Ele não podia vir lisinho e branco? Mas enfim, né? Eu vou programar então essa roupinha. E aí depois eu já estendo aqui. E pronto. Esse aqui é só o meu balde, né? Aí depois, quando secar, eu programo do Kaique. E depois o da Amanda. E assim vai indo, tá? Porque aí não lota de roupa aqui. Tá frio, gente. A minha blusona. Essa blusona aqui é de quando eu pesava 142 quilos. Foi a única blusa que ficou daquela época, né? E ela chega quase no meu joelho. E eu usava ela na época agarrada, gente. Isso aqui ficava bem justo. Ó.
fica bem grande. E é isso. Bora programar essa roupa, né? E depois eu vou ver se a Amanda faz para mim o botox. Aí eu vou ver para lavar o cabelo, né? Tem várias sequências. Aí eu falei para ela assim: "Você não faz o botox em mim, Amanda, mas só que tem que ser cedo também, porque ela vai trabalhar, né?" Aí eu falei assim: "É porque tá chegando meu aniversário e eu queria deixar o cabelo mais apresentável." Aí eu falei para ela: "Você faz?" Ela falou: "Nossa, mas você já vai fazer, mãe? Seu aniversário é lá no final da semana." Eu falei: "Ah, já vou fazer, né? Já vou deixar, que você vai indo, os dias vão passando, né? Então, bora começar o nosso dia." Gente, tá até escurinho aqui, né? A luz tá apagada, mas a janela tá com uma bandinha fechada aqui. Deixa eu apagar a luz do closet aqui, ó. Já deixei tudo arrumadinho. O aparelho do grupo tá carregando. E vamos que vamos. Vou ver se a Amanda faz pra mim o botox. Mas ela perguntou se eu tenho. Eu vou ver se eu tenho ele aqui. Vou dar uma olhadinha aqui embaixo pra ver se eu tenho guardado. E olha o look de frio da pessoa. Ai, isso que eu tô com a blusa térmica ainda por baixo, gente. Olha só. Meu Deus do céu. Diz que no frio a gente fica mais bonito, mais elegante, né? Assim dizem. Mas eu vou lavar o meu cabelo agora. Pra adiantar, eu vou lavar com um produto anti-resíduo da Gi, tá? E os produtos que eu uso é tudo dela. E aí, ó, tá crescendo bastante cabelo, ó, tá nascendo. Então, é pra baixar um pouco esses cabelinhos aqui. Então, eu vou lavar com o anti-resíduo aí, que a Amanda pediu, enquanto ela tá gravando lá também. Então, eu nem vou mostrar, porque eu vou ter que tirar essa blusa, vou ter que tirar a meia, porque eu lavo ali no nosso chuveiro. Senão, tem que lavar lá no tanque. E tá bem gelado hoje, né? Então, bora cuidar aí do cabelito, ó. Tá vendo? Tá bem. Ó, tem cabelo aqui. Nessa altura aqui, ó, que tá crescendo também, né? Agora eu tô aguardando o cabelo crescer, na verdade, né? Que agora encheu bem, ó. E bora lá cuidar, então, das madeixas. Pessoal, pensa na escuridão que tá aqui. Ó o jeito que eu tô. Já lavei o cabelo, que é a primeira etapa. A dona Amanda tá gravando aqui, ó. Bom dia! Bom dia! O que você tá fazendo aí? Sujeira. É o quê? É a Bíblia? É. E o que, que você está sassaricando aí, Melissa? Aí a Amanda tá montando a Bíblia. E aí, o que, que eu tenho que fazer agora no meu cabelo? Esperar um pouquinho. Daqui a pouco eu passo o produto. Ah, tá. Então, vamos aguardar, né, gente? Lavei bem lavada, Amanda. Eu lavei duas vezes, nem espuma fez, Amanda. Misericórdia. Aham. Lavei duas vezes, porque é o anti-resíduo, né? Uhum. Aí, eu falei, nossa, nem espuma fez, vou ter que lavar mais uma vez. Aí, eu lavei, na terceira vez, deu certo. Mas tá bem limpinho. Pessoal, já passou o produto aqui no meu cabelo. Aí, a Amanda falou, mãe, vamos deixar ele solto. Não vou enrolar nada térmico pra não esquentar o cabelo. Ela falou assim, ah, eu não gosto muito mais de colocar, porque esquenta o cabelo, acaba até quebrando o cabelo, né? Aí ela passou o produto e agora ela já voltou lá fazer os trabalhos dela. E a máquina ficou pronta, agora eu vou estender essa roupa aqui. Já fiz uma panela de arroz, porque na hora que ficar pronto o cabelo para lavar, é justamente a hora que a Amanda tem que almoçar, então eu já deixei o arroz pronto, aí eu tenho sopa, feijão, tem dois tipos de feijão na geladeira pronto também. Tô cozinhando brócolis no vapor para fazer também. E tem a linguiça para colocar na fritadeira. E é isso, agora bora estender essa roupa. Amanda falou que eu já posso tirar o produto do cabelo. Aí eu vou aproveitar, já vou tomar um banho já. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
night's young, and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. Running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all. Aí a banda teve que passar chapinha, eu não gosto, vocês sabem, né, que eu não sou a favor de chapinha, mas precisou passar pra, ela falou que era pra ativar o produto, tá? Então, ó, ficou assim o cabelo, aí até o final de semana eu vou lavar ele de novo, aí vai ficar do jeito que eu quero. Eu não gosto dele assim, ó, escorridão, tá? Eu gosto sempre de ondular ele, só que agora ele vai ficar assim, aí quando for... Daqui uns 3 dias eu lavo ele, deixo secar natural, aí sim chega no resultado que eu gosto, tá? Tem gente que gosta assim, ó. Eu prefiro depois lavar ele de novo, né? E aí sim ele ficar do jeito que eu gosto. Mas, ó, tá ótimo. Fazia tempo que eu não fazia. A última vez que eu fiz, gente, foi quando eu fui fazer a cirurgia, em outubro. Eu fiz pertinho do dia da cirurgia. Né? E depois eu não fiz mais nada, né? Só lavando e fazendo, né, o cronograma capilar, que é hidratação, nutrição, né? Então, agora que eu mexi de novo nele, ele tá bem grande já, ó. Olha só, tá quase batendo já na cintura aqui, ó. Tá bem cheio, ainda tem cabelo aqui atrás, ó. E ele tá bem cheião, gostei bastante aí. Aí eu sequei, passei a escova, depois a Amanda veio... ativando só o produto, né? Rapidinho com a chapinha. E é isso, ó. Concluído com sucesso. Trinta e dois da tarde, gente. E eu tô aqui. Terminei de marcar as pesagens. Acabei agora de marcar todas as pesagens. Ainda tem algumas que manda depois, né? Que às vezes tá trabalhando, não deu tempo, né? Mas assim, a maioria já tá tudo marcado para fazer a live. Editei o projeto, já fiz a capa, tô editando o vlog e olha só quem chegou. Olá, pessoal, paz Deus a todos. Ótima tarde para vocês. Tudo bem com o senhor? Tudo bem, tô configurando aqui o celular. Ixi, isso aí é uma luta, viu? É luta. Nossa, falou de trocar celular, eu até gelo. Meu Deus do céu. Eu tô configurando o teclado, porque eu não gosto do teclado que vem no celular, né? Uma vez que eu conheci esse teclado SwiftKey... Ah, eu uso esse também. Então, nunca mais eu quis saber de outro. Ele é muito rápido, muito bom pra prever as palavras. É, eu passo uma vergonha danada. Então, eu acho ele muito prático. Ele... O meu só prevê coisa errada. Eu escrevo certo e ele manda errado. Então... Eu não sei o que acontece. Aí ele prevê, vamos supor, você está acostumado a escrever uma frase todos os dias, os outros celulares, os outros teclados também faz. Só que a forma que ele faz, o jeito dele, eu achei melhor. Você pode configurar também, colocar foto no teclado, é muito bom. Colocar som, vibração, eu não coloco, não gosto de som, né, para não gastar a bateria. É porque como a gente mexe com imagens e áudio, gasta bem o... Gasta. Meu Deus do céu, é uma luta. É sempre carregando o aparelho.
Eu tenho dois e os dois não dá conta? Então. Olha lá quem não tá dando conta também. Ela tá me rodeando, ela tá querendo ficar comigo. É, ela tá atrás do Xande hoje. Eu tava tocando, ela foi lá comigo, né? É, aí foi lá ouvir. Aí eu vim aqui pra pegar o celular, pra gente colocar o chip. Ela veio também. Eu falei assim. É, o Xande falou, eu falei pra ele, ela veio atrás de você. E aí ele falou assim, ela não vive. Eu falei, lógico que ela vive, é que ela vive nós. Tudo que a gente faz, só assim, não vai inventar de sair lá fora que não tá pra ela. Mas ela foi lá rodear um pouco. Ela foi? Ai, que orgulho, filha. A minha idosinha, gente. Foi e já voltou, né? É coisa rápida. É 2 minutinhos só. E aí, vamos tomar um café? Café digno? Amor, eu nem falo de café digno, porque o dia que eu fui, deixa eu até... Eu falei outro dia assim pra ele, ai, Xande, eu tô com vontade de tomar aquele moca. Eu não esqueci do moca ainda, viu? Aí eu peguei e falei pra ele, eu falei, nossa, eu tô com vontade de tomar o moca. E era um dia que tava, não tava na época de frio, mas o dia tinha, acho que... fechado o tempo, né? Não tinha chovido, né, Xande? Não. Tinha fechado o tempo. Eu falei, nossa, deu uma esfriadinha, né? E pra mim, essas coisas têm que ser nesses tempos. Não dá, tipo assim, um chocolate quente no calor. Não combina. E quando não combina, eu não consigo tomar. Uhum. E aí, a gente foi lá. Ele falou assim, então vamos lá. É, aqui no mercado tem, né, uma... Como que é o nome? Uma lanchonete, né? Cafeteria, é simplesinha, dentro, é ali mesmo no mercado. Aí ele falou assim, aí nós entramos no mercado, ele olhou lá na lanchonete, tinha salgado, aí não tinha pão de queijo, aí eu entrei no mercado, na padaria, peguei pão de queijo, peguei um pedacinho de bolo, e fui toda feliz pra tomar o meu moca, achei que ia ser um café digno. Cheguei lá, sentei na mesa, ainda bem que eu não arrumei, né? Pensou, eu arrumo toda a mesa, organizo tudo, a mesinha lá pra nós dois, tiro o bolo, tiro o pão de queijo, tudo, né? Aí o Xande vem e fala assim pra mim, eu toda empolgada, já sentindo o gosto do moca. Aí ele olhou pra mim e falou assim, a moça falou que não tem nenhuma máquina funcionando. Eu falei, nossa! Aí eu nem programo mais nada, porque toda vez que eu programo as coisas, meio que não dá certo, sabe? Aí eu falei, nem vou programar mais nada, não. Deixa quieto. Aí, você tá falando de café digno? Será que rola um moca? Então, né? O meu look hoje tá lindo, ó. Eu vi uma foto. Você que lute comigo no frio. O Xande que lute comigo no frio. O que você tem a dizer, Xande? Os looks de frio são sempre os... Os mais criativos, mais colorido, mais diversificado. É bem isso aí mesmo. Outro dia ele deitou comigo, ele falou assim, nossa, você podia ter colocado a meinha no seu pé, como se a meia fosse adiantar, né? Fosse solucionar, né? Nada, não solucionou nada, né? E o dia que você foi me esquentar e eu te gelei? Nossa, você conseguiu. É uma coisa quase impossível de fazer. Mas eu consegui, né? Ele falou pra mim, nossa, você me gelou. Zerou minhas energias. Como é que é? Zerou minhas energias. Diz que eu gelei ele e ele não conseguiu me esquentar, gente. Pra quem tá chegando agora, eu sinto um frio que não é meu. Não é meu, deve ser de alguém que largaram por aqui. E aí, o que que acontece? Eu posso colocar a roupa que for. Eu tô com blusa térmica, eu tô com... Ai, como que é o nome disso, Xande? Roupão. Mas ele é um roupão microfibra, quente. Tô com roupão, tô com calça saia, tô com meia grossa e tô debaixo da coberta. Tô coberta, ó. Não, tô coberta, ó. E eu tô com frio, entendeu? E o Xande tá ali, de boa, de camiseta. E é desse jeito. E eu sinto um frio, muito. E eu já fiz exames, viu? Pra quem for falar que, é tireoide, gente, já fiz. Fiz 2 anos consecutivos aí o exame da tireoide, não deu nada. Fiz vários exames de vitamina, a única que tinha dado baixa era D, mas eu já fiz a reposição. Aí agora eu vou fazer de novo, né? Mas enfim, é depois que eu emagreci que eu sinto esse frio.
Depois que eu emagreci. Eu tô até pensando aqui que eu quero usar a minha camisa nova, mas com esse frio que tá, eu acho que não vai rolar, não. A camisa que eu comprei, Xande? Acho que não vai. Assim. Será? Eu acho que eu vou passar frio com aquela camisa lá. Meu Deus do céu. Vai se congelar. Nossa, tão bonitinha a minha camisa. Eu quero combinar com a saia, mas não sei não, viu? Mas é isso. 4h19, gente. E eu dei uma lavadinha na louça. Acabei de lavar a loucinha do almoço, limpei a pia e dei uma limpadinha no fogão. Passei uma buchinha com detergente, passei um pano torcidinho. Agora eu vou fazer um café pra gente. Fazer um cafezinho. E acho que eu vou fazer montanha-russa. Olha o tempo. Olha isso. Não sei se hoje chove mais. Mas ó, tá tudo molhado ainda, tá vendo? Nem deu conta de secar. E deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Eu peguei uma toalha, que é a toalha que a gente usa quando vai dar banho nelas, né? Aí a gente lava a toalha depois. Então a toalha tá limpa. Aí eu coloquei aqui na cesta. Aí o Xande chegou e falou: Pri, esse bebê que tá aqui. Olha isso, gente. Bonia! Bom dia! Ô Mel, vamos? Ai, você gostou? Ai, que sonho, mulher! Você gostou, Melzinha? Gostou? Aí, gente, vocês acreditam que ela veio aqui? Ela entrou sem tirar a toalha e dormiu um sonão aqui, ó. Ela tá desde cedo, porque a toalha eu coloquei cedo. Falei, ah, vou colocar a toalha assim pra cobrir do vento. Essa cesta a gente tem que guardar lá embaixo. Aí ela gostou da cesta. Aí tá tampando da friagem, Mel? É, você é linda, Mel. Você é linda. Desse jeito, ó. Cada um com as suas doiduras. Aí o Xande chegou e falou: Mas e esse bebê aqui embaladinho? Vamos tomar leitinho? Quer leitinho? Quer? Vou lá fazer um cafezinho, gente. Aí eu coloquei as roupas no varal, né? Vocês viram eu estendendo. Aí não lavei mais roupa. Não lavei mais roupa, ficou o balde da Amanda. Mas eu vi lá também que não tá tão cheio, tá pela metade. Aí amanhã eu programo o dela e as pecinhas de roupa que a gente usou hoje. Eu, o Kaique e o Xande, entendeu? Aí a gente consegue manter tudo lavado. Ó, tá vendo, ó? Já encheu aquela parte ali. Aí ficou só esse pedaço, só que esse pedaço é roupa curta, né? Então, aí eu falei: ah, não, deixa amanhã eu lavo a outra parte. Se essa aqui já tiver seca, eu recolho, né? E é isso. Ó, aqui tá tudo limpo. O Xande quer podar essa árvore aqui, ó. Porque senão ela entra muito pra cá. Essa aí, essa daqui, ó. Essa daqui ele tem que cortar aquele galho ali, ó. Porque ele já tá encostando aqui no telhado. Aí é perigoso vir bicho. Você saiu de lá, Mel? Vamos lá fazer café? Vamos, eu vou dar leite para você. E é isso, pessoal. Dia de frio, os vlogs vão ser mais calmos, né? Porque não tem como a gente fazer muita coisa, mexer aqui fora, mexer com mato, mexer com planta, se tá tudo úmido, molhado, né? E frio. Então, na época de frio, eu fico mais dentro de casa. Hoje eu tirei para cuidar do meu cabelo, que estava precisando, que ficou lindo, maravilhoso, né? Eu tô usando a touquinha, justamente para não precisar prender, para não ficar marcado. E eu tô querendo fazer uma capa. Aí eu acho que amanhã eu vou costurar. E vai ser vídeos assim, organizando dentro de casa, arrumando uma coisa ou outra, coisas do dia a dia mesmo, tá, gente? Vou fazer um cafezinho aqui. Pra gente tomar, me preparar para fazer a live. Vamos fazer um cafezinho quentinho. Ó, quem tá esperando o leite aqui? Já vou dar, meu. Ó, dei uma limpadinha no fogão bem básica, tá? Aí, esse tempo de frio é justamente o tempo que a gente descansa. Frio e chuva a gente aproveita para descansar. Vou colocar o café aqui e vou pôr o leite para esse ser. Vamos, mulher! 4h38, gente. A Mel já comeu. Olha só, aqui eu tô fazendo lá. Montanha-russa. E aqui eu já tô fervendo uma aguinha. Vou fazer o café agora. Passar o cafezinho. Lavei a loucinha. A loucinha que eu usei para fazer a montanha-russa também já tá lavada, né? E agora não seca mais a louça sozinha, não, gente.
Antes eu colocava a louça aqui, no minutinho secava, ó, ainda tá tudo molhada. Agora nós que lute pra secar a louça, né? Mas agora eu vou passar o cafezinho. Encerrar esse vídeo por aqui pra vocês, né? Pra eu conseguir já editar, enviar pro canal, né? Porque daqui a pouco a gente começa a live, gasta muita bateria. Aí depois eu não consigo tá mandando pra vocês. Fica muito tarde, né? Mas é isso. Quero agradecer a todos aí pelo carinho, pela participação no canal, pelos comentários. Hoje eu tava lendo as dicas, né? Das combinações com a cor da saia, né? Que eu tinha pedido pra vocês combinações. Amei. Tá? E aos pouquinhos a gente vai casando as cores aí. Que Deus abençoe cada um de vocês. Fiquem com Deus e, se Deus quiser, até amanhã. Tchau, pessoal.